Ok, tivemos aí uma pequena queda no sinal, mas já estamos de volta e vamos continuar o nosso bate-papo aqui com o Elton, o professor Elton, que está falando aqui para a gente em relação à escola Começo Feliz. E só lembrando aí também que eu já tive a satisfação de ir lá na escola bater um papo com o Elton e com o Marcelo. Um diferencial também é que você pode chegar lá a qualquer hora do dia, se apresentar lá para bater um papo com eles. E você conhece toda a estrutura da escola sem compromisso algum, né, Elton? Isso aí também é um diferencial, né? Porque eu já vi Certeza. vocês pegam o pai, vão lá e botam alguém acompanhar e mostram toda a estrutura e todo o serviço que é oferecido, né? É verdade. É, isso é uma premissa que a gente traz de vida, né, Alex? A gente gosta de trabalhar. Eu, Marcelo, nós gostamos de ter uma interação com as pessoas e de qualquer forma, independente se a pessoa, se o pai ou a mãe, se você que está nos assistindo agora, se vocês optarem em colocar o filho de vocês lá, hospedar o filho de vocês conosco lá, serão bem-vindos. Se vocês formos visitar e optarem por outra escola, também são bem-vindos. Nós gostamos de conversar com as pessoas, mas eu tenho certeza de uma coisa. Se vocês nos derem o prazer de receber vocês lá numa visita, eu tenho certeza que vão sair de lá com uma ótima referência. Porque é um prazer realmente interagir sempre com o pai e uma mãe e entender as necessidades de cada um e tentar, de uma forma homogênea e conjunta, encontrar o melhor caminho para resolver essa solução. Porque hoje em dia, por incrível que pareça, Alex, mudou tanto a coisa que o vô e a avó, o sogro e a sogra não conseguem mais cuidar do filho. E o pai e a mãe têm que trabalhar, eles têm que ter a vida deles, têm que produzir. Então o que que acontece? Eles têm que acabar terceirizando, entre aspas, para nós essa situação. Porque não é mais passível de tempo. Os compromissos mudaram, as velocidades aumentaram e as exigências das crianças também mudaram muito. O que que acontece? Tem que ter uma pessoa mais profissionalizada, focada para cuidar do filho, desenvolver ele. Qual é a premissa que rege a nossa escola? São três: educação, carinho e socialização. O resumo disso, pai e mãe estão nesse momento nos assistindo. Quando você entregar o seu filho lá, a sua filha, para nós na entrada do portão da escola, você entregar sorrindo, quando você vier buscar novamente às 5h30 da tarde, 6h, 6h30, nós temos que entregar ele sorrindo e feliz de novo. Então nós trabalhamos sobre essa premissa. Qualquer coisa além disso, a gente, como diz o Marcelo, a gente mata no peito lá na secretaria e resolve de outra forma. Nós estamos lá realmente com um serviço focado para ajudar vocês a contemplar uma das partes mais importantes do desenvolvimento de uma família, que é os filhos, né? Na E educação. o interessante, né, Elton, que na maioria das vezes a pessoa, principalmente quando na escola pública, você leva até no portão e não sabe que estrutura tem lá dentro, né? Aí tem as reuniões de pais e tal, para a gente conhecer e saber ali como é que está o desenvolvimento da criança e tal. Ali é diferente, né? Você, além de chegar ali na parte da secretaria para conversar, você pode ir lá conhecer os professores, entrar na sala de aula, ver como é que estão as outras crianças e aquilo que você falou. Você tem, recebeu a criança feliz, sorrindo, você tem que devolver ela feliz, sorrindo. Então, a escola também ela tem que ser um pedacinho da casa da criança, Com né? certeza. É, a gente não consegue, Alex, contemplar 90%, 100% do que seria realmente estar o pai e a mãe. A gente chega próximo, 70% já é passível de aceitação. Por quê? Porque a gente consegue demandar diferente, né? Eu vou citar um caso aqui só de uma mãe que chegou lá e hospedou a criança conosco há uns 65 dias atrás, mais ou menos. E essa criança vinha numa situação que há 2 aninhos para 3 aninhos. A criança geralmente ela está um pouquinho mais apta a fazer uma foliazinha aqui e ali, né? Então faz parte do jogo, porque isso aí chama-se saúde também, é saudável, né? Porém, a mãe achava que essa criança estava um pouquinho acima do normal nessa situação. Tem uma premissa legal que a criança faz, Alex, e os nossos internautas que estão nos assistindo. A criança copia aquilo que funciona naquele momento. Quando a criança entrou um pouquinho mais agitada, diferente, um pouquinho nessa situação. Apenas para explicar aqui como é que estava a situação da criança. 60 dias depois, 65 dias depois, a mãe se surpreendeu da forma como a criança evoluiu. E é simples explicar isso aí. A criança vai copiar as outras crianças. Se ela tem um modelo ali dentro que funciona, ela vai acabar copiando aquele modelo. Então a criança ficou um pouquinho, digamos, mais calma e mais propensa a um outro tipo de situação, que é a situação que a mãe e o pai assim desejavam. E não mudou praticamente o jeito dela ser, né? Ela continua alegre e curtindo a vida. Porém, ela está
aumentando as escolhas dela, que é isso que importa. Oh, ela está pegando um outro exemplo, né, e aumentou as escolhas em relação àquela situação antes vivenciada. Então, é uma das formas que a gente tem para medir o nosso serviço, a nossa entrega. É importante que você, pai, mãe, visitem a escola, não liguem somente. Agende um horário para conversar comigo, com o Marcelo. A gente está lá à disposição de vocês para apresentar o nosso projeto, o que nós fazemos, como nós fazemos e, principalmente, que tipo de serviço nós entregamos. Então, estão todos convidados. Eu só vou reforçar aqui para encerrar esse tema. Fique à vontade, fique à vontade. Telefone 3225-1365. 3225-1365. Escola Começo Feliz, na subida da Correia Pinto. Meu telefone 9989-7165. É o WhatsApp também. Pode mandar uma mensagem para mim. Telefone do Marcelo 9953-7981. Também é do WhatsApp. Vocês podem mandar uma mensagem, a gente manda para vocês a questão de valores já pela mensagem do WhatsApp também. Quero agradecer para falar da escola aqui também, olha que estão à disposição. Opa. As matrículas até o dia 20 de novembro. Vamos lá conversar conosco, a gente ajuda vocês. E a gente vai estar destacando aqui, vai estar reforçando, né, diariamente, Elton. Então, você já sabe, está aqui o lembretezinho, a gente vai estar destacando 50% de bolsa. Você tem direito aí a ir lá conhecer o espaço, então... Repetindo aqui, ó, telefone da Escola Começo Feliz, 3225-1365, fica na rua Correia Pinto, 544, lá perto da estátua. E o telefone aqui, ó, 9953-7981, esse é o do Marcelo, né? E o 9989-7165, que é o do Elton, e você pode entrar em contato pelo WhatsApp. Então, Elton, mais alguma coisa que você queira destacar em relação à escola? Porque nós temos aqui mais um outro assunto aqui que eu quero trocar ideia contigo aí. Reforçar o convite para toda a comunidade de Lages que vá conhecer o nosso projeto, aproveite essa oportunidade de bolsa, nossos valores estão realmente diferenciados em relação à maioria das outras escolas. Eu não estou falando aqui que nós somos melhor ou que nós somos pior, não é isso não. Eu estou dizendo que nós somos parceiros de vocês nessa onda de mercado que está acontecendo nesse momento no nosso país. Nós entendemos o que é um pai colocar a mão no bolso, eu sei do esforço de uma mãe e de um pai. Portanto, nós estamos compromissados com vocês. Vão até lá tomar um café conosco, sem compromisso nenhum. Apenas vão lá conversar e conhecer o nosso projeto. Tenho certeza que vão sair de lá encantados. E já leve um filhote de vocês aí, filhinha, para deixar, enquanto a gente conversa, deixa se divertindo em algum local lá na escola com alguma profissional nossa e com as outras crianças. Sejam bem-vindos à Escola Começo Feliz. Opa, legal aí. Então, já sabem, a gente vai estar reforçando aqui diariamente. Mas... outro assunto que eu quero abordar aí com o nosso amigo professor Elton é em relação ao programa Endeavor, é isso? Endeavor. Uhum. Treinamento de comunicação de alto impacto, né? Elton, o que é esse programa? Bom, agora vamos para outra praia, né? Outra praia. É, tá certo. Alex, eu tive a oportunidade de trabalhar um período grande da minha vida dentro dessa empresa chamada McDonald's, entre Porto Alegre e São Paulo. Nessa empresa eu fui treinado em ferramentas realmente diferenciadas. Uma delas é a programação neurolinguística, que é uma ferramenta única de transformação pessoal baseada na comunicação. A outra é a hipnose ericksoniana, que é diferente da hipnose tradicional, aquela que vocês geralmente conhecem pelos palcos da vida, pela televisão, aquela do reloginho. A comunicação da hipnose ericksoniana é completamente diferente daquela. Ela é baseada numa questão mais de linguagem, onde a pessoa entra em transe sem que em nenhum momento eu fale a palavra hipnose. Então, o que a gente fez nesse sentido aí? Através do Marcelo, que é coaching também, o Marcelo é formado em administração de empresas, é oficial do Exército, tem MBA em gestão aqui com a Uniplac, é master em programação neurolinguística também e coaching financeiro. O que nós fizemos? Unimos as nossas forças. Tem um ditado que diz unir o útil ao agradável. Não, nós melhoramos um pouquinho isso aí, você que gosta das metáforas. Nós optamos em unir o ótimo, que é as ferramentas que nós fomos estudar, ao excelente. Então unimos o ótimo ao excelente. Qual é o excelente? A nossa atitude de vida, de querer ajudar as pessoas a se aproximar de um mundo diferente. Nós, eu e Marcelo, temos essa característica. Nós desenvolvemos um programa de desenvolvimento pessoal chamado Programa Endeavor, que é um programa baseado na comunicação, principalmente na forma como você entrega a tua mensagem, na forma como você percebe o que tem ao teu redor. Porque existem muitos filtros nesse sentido, Alex. E nós, seres humanos, nós não temos acesso a todas as informações que chegam até nós.
Nós filtramos essas informações, percebemos essas informações e aí rotulamos elas quando elas entram na nossa cabeça e quando elas saem verbalmente. A programação neurolinguística é baseada nessa premissa. É P de programação, N de neuro, que é a parte do sistema automático nervoso nosso, de como é que a informação penetra na nossa mente, e também a L de linguística, que é baseada especificamente no como nós comunicamos. Em resumo da ópera, a neurolinguística trabalha sobre três coisas. Primeiro, como é que a informação entra na minha cabeça e como é que ela se cria dentro daquelas memórias. Segunda parte, quando a informação está dentro dessas memórias, como é que eu consigo acessar essas memórias de um jeito que seja funcional ao meu desenvolvimento pessoal evolutivo dentro desse padrão social que nós vivemos hoje. E a terceira forma que a PNL desenvolve é de que forma eu posso intervir nesse processo. Como é que eu posso mexer nessas estruturas de forma a fazer que uma pessoa saia de uma situação X para Y. E aí entram vários critérios. Vários, vamos supor aqui, vou rotular aqui, vários rolos podem ser desenvolvidos e também superados através desse tipo de informação, né? E basicamente para que serve então esse treinamento? Serve para que você se acorde, o jeito é esse, não tem outra forma de dizer diferente. As pessoas, não é que elas estão dormindo, é que as pessoas têm um jeito de escolher as coisas, aquele jeito. É o meu, tu já percebeu que a gente está sempre certo, os outros estão errados? Então o que a gente faz? A gente aumenta a tua escolha através da linguagem, de como você interpreta as coisas que acontecem ao teu redor. Não tem mágica, é tecnologia. Serve para quê? Para que você aprenda a despertar o teu potencial, que pode, eu falei, pode estar adormecido nesse momento. Como eu não sei qual é a tua dificuldade, fica vago aqui a situação. Mas a neurolinguística, ela cobre uma área muito grande em cima dessas situações cotidianas que nós passamos. Então, para que serve realmente o programa Endeavor? Serve para que você aprenda a despertar, trazer para fora o teu potencial, que com certeza é maior que você imagina. Opa, eu tive a satisfação de participar de alguns treinamentos aí do Elton, e tem coisas que eu aprendi ali no treinamento, Elton, e que eu pratico, busco praticar e lembrar até hoje. Uhum. E uma questão bacana também que eu gosto muito nos seus treinamentos é quando você ensina a pessoa a ter a capacidade de entender, e você até sempre coloca assim no teu treinamento, você tem que entender em que terreno você está pisando. Sim. Porque às vezes você pensa que está em terra firme e você está numa areia movediça. Isso, né? Isso. É, aquilo que eu falei, Alex, uma coisa que me perguntaram ontem à tarde ali, como é que a gente toma decisões? Por que que a situação surgiu da seguinte forma? Não sei se vocês perceberam, mas o que está acontecendo atualmente? Uma espécie de alongamento das pessoas que têm entre 24 anos até os 30 anos, porque não é feio morar com o pai e com a mãe, não é isso que eu estou me referindo. O feio, para mim, Elton, é depender do pai e da mãe a partir dos 24, 25, 26 até os 30 anos. Então tem muitos pais que nos procuram, eu e o Marcelo. Ah, meu filho, ele tem uma dificuldade. Qual é? Ele não sabe o que é da vida. Mas a pergunta mais difícil é essa. A pergunta mais difícil é essa. É saber o que a gente quer da vida. Porque nós não fomos treinados para ir em direção às coisas. Nós somos treinados para evitar problemas. Então, vocês imaginem o que acontece no cotidiano. Eu pego um exemplo, tanto masculino quanto feminino, porque tu pega uma pessoa hoje, Alex, de 24 anos até os 30 anos, ela pergunta para o pai e para a mãe ainda o que vocês acham de tal coisa. Ela não tem um poder de decisão. E por que ela não tem um poder de decisão? Porque existem alguns critérios, eu vou citar pelo menos três aqui. O primeiro critério, o pai e a mãe não empurraram ainda aquele filho no penhasco. Tem que empurrar. Escuta o que eu estou dizendo, vocês têm que tirar o chão dessa pessoa. É filho de vocês? Sempre vai ser filho. Porém, vocês têm que determinar uma situação diferente. O que é empurrar no penhasco? É dizer assim, ó, tá vendo o horizonte? Tá, é lá que é teu mundo. Aqui você vai ser sempre a tua casa. Mas você tem que enfrentar a vida diferente. A segunda coisa, você tem que ajudar o teu filho a se capacitar. E como é que você capacita uma pessoa? Já vou dizendo que não é assistindo Big Brother. Você tem que ler. A primeira dica que eu dou para todo mundo. Esses dias atrás, uma pessoa estava no calçadão. Eu disse, ó, quer trocar a carteira de cigarro por um livro? Eu vou comprar um livro para você ler. Um livro tem tudo a ver com o que tu necessita. Então, a gente troca o cigarro por um livro. Que, apenas para elucidar aqui, um cigarro hoje, Alex, tira 14 minutos da vida de uma pessoa. E você não demora 14 minutos para fumar um cigarro.
Então, é só para você ter uma ideia como é que funciona a coisa. Nós trabalhamos sobre vários critérios aí, Marcelo, nesse sentido. Porém, quando a gente fala no segundo critério, é aprender a ter uma atitude diferente em relação a buscar alternativas sobre aquele momento que o filho e a filha estão vivenciando. O que que significa isso? Como é que eu decido? Bom, é simples. Como é que a gente toma decisões na vida? Nós tomamos decisões na vida organizando as informações que chegam até nós pelos canais sensoriais, visual, auditivo, sinestésico, olfativo e gustativo. Essas informações são compiladas e a partir de um dado momento, quando elas entram em nossa mente, o que que acontece? Eu começo a filtrar e começo a estabelecer critérios. Eu começo a medir o que que faltou, quanto faltou, de que forma foi que faltou, como é que eu posso acertar, como é que eu posso melhorar. Quando a gente estabelece essa situação, a gente facilita a nossa tomada de decisões. Nós reunimos as informações, mensuramos essas informações e a partir daí a gente decide. Então, essa é uma situação que também é preciso treinar. Não adianta, não se aprende isso aí. Ah, não, não jogar no mundo funciona? Funciona. Só jogar no mundo não adianta. Tem que ensinar, dar uma situação diferente na tomada de atitude. E a tomada de atitude quer dizer decisão. E as decisões são falhas porque, eu já disse antes, as informações que chegam até nós são pouco perceptíveis, eventualmente. A gente não tem acesso ao todo. Nós temos acesso a um modo como nós interpretamos, que é o mundo. Por isso que a programação neurolinguística, Alex, ela produz resultados, diferentemente de outras psico da vida. Eu não estou aqui falando mal das psicologias normais, tradicionais. Estou dizendo que a neurolinguística produz um resultado diferente em relação a que ela não trabalha na forma da realidade. Ela trabalha na forma como eu acho que é a realidade. E a forma como eu acho que é a realidade pode ser mudada se for treinada, obviamente, né? Opa! E um terceiro ponto, que aí é uma situação um pouco mais personalizada e diz respeito ao jovem, aquele jovem de 23 até os 30 anos, como eu citei, 24 anos, é que ele tem que realmente decidir o que que ele quer. Ele tem que elevar os padrões dele, não aceitar mais o que ele vinha aceitando, mudar esse tipo de ação e tocar para frente. Definir um alvo. O que que eu quero? Eu quero isso aqui e vou pagar o preço. Tem que pagar um preço, não tem outro jeito, Olha aí. né? Se quiser aprender como fazer tudo isso de uma forma organizada, com começo, meio e fim, tem que treinar conosco. A gente ensina no treinamento todos esses processos para facilitar essa situação de vida. Legal. Elton, está nos acompanhando aqui o Vicente Devens, meu grande amigo aí, reservista, e o pessoal está comentando a respeito da minha blusa, dizendo se é da época do quartel. Não é, tá, Devens? Não é, não. É verde, É do quartel? não é do quartel, né? Não sobrou nada dos meus fardamentos lá. Então, mandar um forte abraço aí para o grupo Bons e Velhos Amigos, também o grupo Guerreiros de 96. Um abraço a todos e agradecendo a você que nos acompanha. Elton, quem pode participar desse treinamento? Qualquer pessoa acima de 16 anos, no mínimo 16 anos, porque com 15 não dá? Depende, né, Alex? Preferencialmente não. 16 anos é uma idade que as pessoas já estão mais aptas a receber um certo nível de informações. Nós, quando trabalhamos com o programa Endeavor, eu quero me direcionar aqui ao pai e à mãe que querem ajudar o seu filho. Ou para você que é empresário, para você que é gerente, que é vendedor, que trabalha no comércio, que quer ter uma atitude diferente, quer obter um resultado melhor. Se você não souber realmente como desenvolver esse tipo de planejamento para você, não adianta ler livros, não adianta nada. Tem que treinar e passar por uma situação correta que tenha começo, meio e fim. Então, a idade ideal, funcional, digamos assim, para participar dos nossos treinamentos é a partir dos 16 anos que nós mexemos com crenças. Imagina depois uma criança, um adolescente ali com 16, 17 anos, ele está na pré saindo da adolescência, senta à mesa com o pai e a mãe na hora do almoço. A mãe fala uma coisa, a criança, o adolescente rebate de uma outra forma. Então a gente tem que cuidar desse tipo de coisa. Nós mapeamos com bastante cuidado esse tipo de situação com o Marcelo. A informação ideal mesmo é acima dos 18, 19 anos, que a pessoa está mais propensa a receber o tipo de informação. Quando é que tem treinamento? Quando é que é o próximo? Alex, a gente está analisando com o Marcelo, porque nós estamos encerrando uma outra atividade também, e encerramos agora dois treinamentos com empresas aqui de Lages da região, e nós vamos dar uma paradinha esse final de ano para dar uma formatada para o próximo ano. Porém, teve uma demanda grande agora nos últimos 15 dias,
11 pessoas deixaram o nome inscrito lá para fazer o Endeavor. Então, provavelmente, se a gente for fazer alguma coisa, a gente vai abrir ainda alguma coisa para dezembro, uma turma de 20 pessoas no máximo, para dezembro, para começar em dezembro e concluir o treinamento em fevereiro. Opa. É sempre no final de semana, né? E o investimento, quanto custa um treinamento desse? Tá, o treinamento completo do Endeavor, desse que eu estou falando até agora, porque a gente tem outras situações de palestra também. O treinamento completo do Endeavor está 2.400, que pode ser parcelado em 12 vezes pelo cartão, né? Ou, se preferir de outra forma, conversa com o Marcelo lá, que também organiza para vocês. O importante é que vocês participem. Opa, legal. Elton, tem aqui também o assessment, é isso? Assessment Esse é o 360 graus. diferencial que nós desenvolvemos com o Marcelo, mais um outro profissional. O nosso assessment 360 é focado realmente para empresas, né? Para que tipo de situação as empresas possam utilizar desse tipo de ferramenta. Deixa eu até abrir aqui, Alex, que é bastante informação aí, para que vocês possam identificar. Deixa eu pegar aqui para empresas, ó. O pessoal mandou uma mensagem antes aqui perguntando que tipo de benefícios o programa Endeavor propõe para as empresas, né? Principalmente na solução de conflitos de relacionamentos entre setores, isso é uma coisa importante. É um método muito efetivo para criar sinergia entre o setor A, B ou C, mas principalmente para harmonizar essas partes, né? Porque dá muita faísca hoje em qualquer negócio. Trabalhou com duas, três empresas, né? É difícil ter uma empresa que nem você, o Miller, que é só no romantismo, no, né? Nessa parte hábil de. Claro, o Miller, Nós nos entendemos no olhar aqui. com bastante habilidade nesse tipo de coisa aí, né? Na questão de metas, que hoje um dos maiores desafios com essas mudanças econômicas, as empresas elas planejam, mas daqui a pouco tem que mudar o planejamento para definir a situação X, Y, Z. Nós temos algumas técnicas para venda especificamente, que nos perguntaram também. A gente ensina algumas técnicas para aqueles vendedores que não batem metas, para aqueles vendedores que têm uma dificuldade em interagir. Porque é diferente, né? O que se me permite, é Claro. diferente você definir a meta e você definir como chegar nessa meta, né? Se a meta for muito alta demais, vou colocar aqui uma coisa sonhadora, é importante, mas tem que ver qual é a situação que eu tenho para alcançar ela, qual é o terreno que eu estou pisando para mim chegar lá. Então tem uma série de critérios para ser analisados. Porém, empresa, isso aí hoje em dia é muito complicado tu medir isso aí hoje em dia. Eu ainda percebo uma coisa estranha no mundo atual. As empresas familiares, elas estão com muita dificuldade, porque elas têm que imediatamente fazer uma transição e elas não conseguem. Então essa transição passa pela forma como o pai e a mãe, como a família interpreta o mundo e interpreta o negócio. E para separar isso aí é tempo. A gente sempre entra em consultoria nas empresas, eu uso sempre uma frase para isso aí: nós não entramos para desentortar o que está torto, nós entramos para esticar o que está reto. A gente pega pela outra ponta e ajuda a desenvolver um projeto de médio a longo prazo. As mudanças geralmente precisam ser bem pautadas e validadas com começo, meio e fim. Nós trabalhamos com comunicação. Eu e Marcelo, nós não temos uma consultoria que interpreta se você está tendo lucro, é uma questão tributária ou uma questão de aumentar a margem, não é o nosso trabalho. Nosso trabalho é entender como que teu colaborador, o teu funcionário não está mais produtivo dentro de uma situação Y, onde a maioria acha que é por causa da tal da crise. E, na verdade, a crise para mim é mais política, realmente. É mais de conversa do que. Surgiu uma onda negativa e muito difícil de ser superada, né? E até eu vou te perguntar umas questõezinhas já já em relação a isso. Vamos lá. Elton, mais alguma coisa aí para você falar em relação aos treinamentos aí, para a gente vá para Tá, eu um outro vou. assunto aí? Quem quiser obter mais informações sobre o programa Endeavor, basta digitar no Google Consumer Lages, que é o nome da nossa empresa, Consumer Consultoria. Só digitar Consumer Lages, vai acessar o blog. O site está sendo formatado, a gente está ainda, vai ficar pronto provavelmente para fevereiro. Estou mudando completamente. Porém, nós deixamos no ar o blog, que é só digitar no Google, na barra de pesquisa do Google. Consumer Lages é o primeiro link que vai abrir. Chama-se Programa Endeavor.
Ali você vai obter todas as informações em relação àquilo que nós comentamos aqui brevemente com o Alex aqui. E tem uma coisa legal no blog, tem mais de 250 livros que você pode baixar gratuitamente, livros incríveis. Tem livro lá que custa R$150 na livraria, está grátis lá para vocês fazer o que quiserem lá. Leiam, fiquem à vontade. Tem até um treinamento de hipnose que eu dei grátis no nosso blog. Então acessa lá, Consumer Lages, deixa uma mensagem para nós lá, obtenha as informações, entre em contato, nós conversamos com vocês. Não tem problema nenhum. Tá? Ali está o, como é que você diz sempre, o benzimento ali, né? O benzimento. Ali está completo. Ali está a reza e o benzimento. Uhum. Né? Então, bacana, só destacando aqui, esse é o professor Elton que veio trazer para a gente as informações em relação às bolsas de estudo e destacar aqui como funciona lá a Escola Começo Feliz, mas o Elton também, ele dá esses treinamentos que ele destacou agora, mas também é um profissional da área de marketing que atua muito no campo da política e a gente tem que aproveitar quando vê uma pessoa assim com toda essa bagagem, com todo esse conhecimento, a gente tem que explorar mesmo e buscar as informações para dividir com você, amigo internauta, mas também a gente pegar um pouquinho mais, né? Porque aqui é difícil de você não aprender. Se você não aprender com esse camarada aqui, então você não aprende com ninguém, porque ele sempre tem algo diferente aí para nos ensinar. Mas, Elton, falando agora um pouquinho da questão política, como você destacou essa questão da crise que se criou e tal, como você vê o cenário hoje, Elton, no campo da política, meu irmão? Tu fala local... local... Tudo! Começa no local, vai pro estadual e vai pro nacional e pro mundial. Vamos lá. O que eu identifico hoje? Vamos começar por Lages, então. Em relação à parte política, realmente, a percepção que eu tenho quando eu converso com as pessoas... Nós estamos sempre no bairro, eu e o Marcelo. A gente está sempre conversando com o pessoal. A gente visita muitos bairros. No sábado, nós tiramos o sábado de manhã e à tarde para fazermos visita, tomar chimarrão, conversar com as pessoas, porque eu aprendi que tem algumas coisas que nós precisamos fazer na nossa vida. Uma delas... é ir em direção às pessoas, e nós não temos vergonha não de dizer que nós precisamos de vocês. Nós temos humildade suficiente de dizer que nós estamos aqui porque nós temos um projeto, e o projeto só vai valer a pena se houver a participação de todos. Quando eu falo em projeto, participação de todos, eu identifico que quando nós vamos conversar com as pessoas nas casas, tomar um cafezinho, chimarrão, uma água, ou só bater um papo, sempre surge o assunto política, né? E é incrível como se percebe-se facilmente hoje, o povo de Lages ficou refém de uma coisa esperançosa. Então é difícil de medir isso realmente. Eu não estou aqui para dizer que fulano está certo ou que Beltrano está errado, não é isso não. Porém, eu penso que foi criada muita expectativa em relação a uma situação que era vivenciada na última eleição de 2012, e quando se cria expectativa e ela não ocorre, ela vira uma frustração. Então hoje a situação que nós observamos, identificando, conversando com as pessoas, é que as pessoas estão mais frustradas e ainda mais decepcionadas com a classe política, e isso é de forma geral. Volto a dizer, não estou aqui dizendo que o político A é bom, o político X é ruim, não é isso que eu estou falando. Estou falando realmente um projeto que vai demorar para resgatar. Eu não sou daqui e fiquei chateado, fiquei ofendido. A gente fica sem chão, né? Eu voto aqui tudo e a gente fica sem chão. Imagina as pessoas que têm uma história aqui dentro de Lages, que têm uma estrutura aqui dentro de Lages. Enfim, é complicado medir isso e penso que vai demorar um pouco ainda para acontecer um resgate da autoestima de você que está nos assistindo agora aqui. Você que é pai, mãe de família, você que está lá no bairro, está dando duro, que está nos assistindo pelo telefone agora, pelo computador, enfim, está tendo acesso a essa ferramenta incrível que o Miller desenvolveu aí. Então a gente quer chegar até você. Você tem razão e não votou errado. Não existe voto certo ou errado. Existe uma perspectiva de que nós, quando a gente vai votar, a gente tem uma empatia maior com o projeto e com a pessoa. Geralmente é mais com a pessoa do que com o projeto. A gente acredita nessas pessoas. E deu o que deu. Agora o que vai acontecer? Tem que haver um resgate. A dificuldade que eu vejo, Alex, sem querer estar tateando, colocando panos aí para eles, é que o que a gente percebe aí é que está vindo a repetição da cópia de algo que alguém deixou de lado. E aí,
que sobra para nós eleitores normais aqui, que precisamos de pessoas que tomem boas decisões? Então, eu penso que está na hora realmente de haver um resgate, talvez as pessoas chamam de terceira via ou terceira opção. Eu não entendo bem como seria confabulado uma terceira via aqui ainda. A gente percebe que a coisa está um pouquinho longe. Porém, o resgate da autoestima do povo lajano realmente precisa ser elaborado. Parece que estão brincando de MasterChef, né? Ganha quem vende o melhor sonho. Exato, é uma coisa estranha, Estão na cozinha fazendo sonho. mas a população está atenta a esse tipo de coisa, né? E tem que ficar atento realmente, porque não dá para aceitar mais essa situação aí. Lages é uma cidade pujante, uma cidade para frente, organizada. Claro que tem dificuldades, como muitas outras cidades têm. Não estou dizendo que não é, que é perfeito aqui. Eu apenas estou dizendo que a classe política em Lages realmente precisa se resgatar para ter cara de chegar, vergonha de chegar na casa das pessoas novamente na próxima eleição e pedir voto. Isso aí é Certo. uma premissa que a gente identifica hoje aí, né? Principalmente para prefeito. Para vereador, até penso que ainda se encaminhando a situação. Mas para prefeito, tem que estabelecer uma situação diferente aí, né, Alex? E como é que você pensa uma campanha, Elton? Como é que você pensa uma Ah, campanha eleitoral? aí tá. Bom, vamos lá. Como é que eu penso uma campanha eleitoral? Me fazem sempre essa pergunta aí. Eu tenho 17 anos que eu trabalho como consultoria política. Eu já coordenei e montei de 5 a 6 campanhas, entre prefeito, vereadores, enfim, deputado estadual. Para federal, não. Eu trabalhei com essas situações aí de cargos. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quando me pergunto como é que eu penso uma campanha, eu vou te devolver da seguinte forma: uma campanha para a gente ganhar uma eleição ou uma campanha para a gente se posicionar? São coisas diferentes. As pessoas têm que entender que tu sai ali fora, todo mundo é dono da verdade. Todo mundo sabe como fazer, tem uma artimanha, todo mundo sabe como se aproximar de um eleitor. O que Isso é eu fácil. mais ouço hoje é o pessoal assim, ó, cara, se eu for candidato, eu arrebento a boca do balão, porque onde eu vou, eu tenho. Eu no blog, se vocês puderem olhar no blog lá, vocês vão identificar os critérios que a gente coloca lá. Mas, Alex, vamos partir então do pressuposto que a gente vai fazer uma campanha para ganhar, tá? Três coisas basicamente para vocês pensar nesse tipo de ação aí. A primeira, pessoas. Antes do dinheiro, pessoas, tá? Vamos supor, eu vou ser candidato a prefeito, não interessa o partido. Depois nós vamos entrar nessa de partido que tem voto e partido que não tem voto. Partido grande, vamos lá. Primeira coisa, tem que ter pessoas que levem o teu nome uma situação X que você quer. Não é você falar toda hora que você vai ser candidato, por exemplo, a prefeito. Tem que ter um grupo de pessoas que compre você, literalmente compre a tua ideia e que facilite esse processo. Eu chamo isso de criar uma ponte entre o teu projeto e a comunidade lá fora. Geralmente eles criam muros. O primeiro passo é isso aí. O segundo passo é planejar o que que nós vamos fazer realmente. O que que é isso? É de onde nós estamos saindo, quais são os recursos que nós temos hoje, como é que nós vamos gerir esses recursos, quem é que realmente vai estar encampando esse projeto de campanha. Então, esse é o segundo passo. E o terceiro é o dinheiro. Sem o dinheiro não tem como fazer a roda andar. Porque quando a gente fala em dinheiro, Alex, a lei não nos permite aqui falar tudo, né? Mas eu vou falar sobre dinheiro, sobre a seguinte coisa: como é que você vai ter 40 pessoas trabalhando para você sem ter um combustível que faça a locomoção dos veículos que vão levar essas pessoas para as determinadas regiões? São 75 bairros em Lages, né? 75 bairros, então já é uma situação bem grande. Essas pessoas precisam pelo menos tomar água, pelo menos comer, que a campanha é 24 horas. Agora que mudou ainda mais, ainda vai ser mais rápido, né? Vão ser 45 dias, né? Então. Então vai ficar mais apertado ainda. Então tem que ter esses três critérios bem pautados. Um outro ponto que me chama a atenção, e das campanhas que eu participei, só uma não tive problema, só uma, é a família do candidato. Sabe bem. A família do candidato, ela só se apresenta, e geralmente ela se apresenta mais como um problema depois que a campanha está rodando. Que é incrível isso aí, né? Antes, tá tudo, foi feito o planejamento, tal, daqui a pouco chega a esposa do cara, um filho, uma filha, ah, pai, eu acho que deveria fazer tal coisa. Arrebenta com toda uma estrutura lá de situação de campanha, né? E aí também eu cito esse critério, a família é um ponto que tem que ser hoje mais debatido para a tomada de decisão. Mas principalmente, para você que quer ser candidato a prefeito, dá uma dica importante. Se você não tiver hoje pelo menos uns 30
pré-candidatos a vereador que falem do teu projeto, do teu nome, nesses 75 bairros de Lages, esqueça. Se tiver só 10 candidatos, não vá ser candidato a prefeito. Não vai funcionar. Porque a base da política é a comunicação. A informação tem que chegar no bairro com alta qualidade. Aí entra uma parte importante também, Alex. Nós orientamos e ensinamos, entre aspas, as pessoas a buscar o voto de uma forma que funcione naquela região. A gente não inventa, a gente respeita as características de cada região. O que, que é isso? Se eu estou em Lages, eu vou ser lajano. Se eu estou em Correia Pinto, eu vou ser igual lá. Se eu estou em Florianópolis, eu vou agir como o pessoal de Florianópolis age. Eu não vou botar o modelo de Lages em Florianópolis, não vai dar certo. E isso aí é uma coisa difícil de entender. Eu sempre pergunto aqui, quando o pessoal comenta em relação aos projetos políticos, vou fazer isso, vou fazer aquilo, já encaminhei isso, encaminhei aquilo, eu sempre digo assim, ó, não esqueça de combinar com o povo, tá? Porque esse projeto é o teu ou é o projeto... Avisar. Ou é o projeto com os amigos, aquilo que você destacou, é o projeto com os amigos, com as pessoas que vão aderir ao teu projeto. Se esse projeto é só teu, não esqueça de combinar com o povo. Nós ainda temos daqui a pouquinho mais uma matéria para passar, então vamos... dar uma acelerada aqui nos temas, porque eu vou marcar com o Elton aí uma próxima oportunidade para ele falar só de política, para você ver aí, para você acompanhar algumas dicas. Mas, Elton, eu quero que você fale um pouquinho também para a gente sobre o marketing nas redes sociais. Porque tem gente que acha que é só ter um Facebook e botar foto. Tem um Facebook e botar foto, daí diz assim, cara, 1.000 pessoas curtiram. Mas você curtiu o teu primo? Tu é da área de marketing também, Alex. Isso é uma coisa comum. Olha, eu estou com meu Facebook, eu tenho 5 mil associados, né? Está lotado meu Facebook, daí eu tive que criar um outro, hoje tem a fanpage, que é uma coisa diferente um pouquinho, daí paga, tem uma situação diferente, mas o gratuito é geralmente isso aí. O que que existe? Uma coisa é tu estar presente nas redes sociais, atenção, eu estou falando aqui para políticos, né? Uma coisa é você estar presente nas redes sociais, outra é, quando eu estou presente nas redes sociais, o que que eu tenho que fazer? Qual é o passo 1, 2 e 3? O que, que eu quero com essa informação? Por que, que eu vou falar uma coisa aqui que tem algumas pessoas que não vão gostar? Mas eu posso falar, né? Pode. Tá. Pode falar. O Miller autoriza? O que existe é o seguinte, aqui em Lages tem uma característica que o pessoal político, atenção políticos, vereadores, assessores, pessoal que trabalha com política, secretários, vocês têm que se libertar desses blogueiros. Se libertar de blogueiro. Parem de acreditar que esses blogueiros definem a ideologia cotidiana de Lages. Não é assim que funciona. Eu vou dar um exemplo para vocês aqui. A coisa é tão diferente que nós fomos esses dias, não vou falar o bairro, e nós batemos em duas casas lá, eu e Marcelo. Nós chamamos a esposa do senhor que veio nos atender e perguntamos para ela o seguinte. Minha senhora, existe Casas Bahia em Lages, sim ou não? O que, é que ela disse? Não. E tem Casas Bahia. Tem. Então a falta de demanda de informação é muito grande. Nós pegamos um tempo atrás, Alex, uma fotografia do deputado Gabriel Ribeiro. Tá? Colocamos uma fotografia do Márcio Machado e do Gabriel Ribeiro. Fomos em alguns bairros. Conhece essa pessoa? Conheço quem é. Ah, esse aqui é o vereador Márcio Machado, que um dia vai ser prefeito de Lages. Acredite nisso. O Márcio Machado um dia vai ser prefeito de Lages. Está na mão dele a coisa, eu acho, né? Enfim. É o fiel da balança aí. Eu também penso da mesma forma, Márcio. Acredite no teu projeto aí. Vai dar certo. E quem é esse outro rapaz aqui do lado? Ah, esse aqui eu não conheço. Essa é a diferença. Infelizmente, a informação tem que ser melhor elaborada. Então, quando você pensa em redes sociais, contrate uma empresa que trabalhe com isso aí. Primeira coisa, para de pegar aquele teu primo, tua prima para cuidar da tua página, teu filho para cuidar do teu Facebook. Isso aí não existe. Ou você leva a coisa de forma profissional, porque a mensagem que você leva lá é diferente da mensagem que o blogueiro lança. Você tem que trabalhar com uma informação diferente, com respeito ao teu público realmente. Tem dois ou três políticos aqui em Lages que fazem isso aí. Vou citar um que faz isso aí, bem feito, o Gerson. O Gerson faz essa parte das redes sociais bem feito. O vereador Gerson, né? Nobre Edil. É assim, né? Nobre Edil, né? É isso aí. Então essa é uma situação que vocês têm que levar em consideração realmente. A parte das redes sociais, hoje, para mim, ela representa 60% a 70% de uma eleição. Porém, vou dar um lembrete aqui, os outros 30% que faltam, que sobram, digamos assim, que são da parte tradicional, decide a eleição em cima da rede social.
Escuta o que eu estou dizendo. Porque a opinião da população mais velha, e geralmente é a mais velha que toma as decisões melhores, ela não está baseada na rede social. Da juventude, sim. Mas o fio da meada é lá no tradicional. Outra coisa é que eu penso assim, ó, que quando você se atém só ao Facebook, porque o Facebook ele te leva a colocar qualquer informação. Você foi buscar a tua filha na escola, tirou uma foto, bota ali. Fui na escola buscar minha filha e tal. E o que eu particularmente acho ridículo, e alguns políticos fazem, tira foto até com uma pessoa acamada dando um remédio, ó, vim dar remédio pra Dona Maria e bota ali, ó. Entendeu? Tem muita coisa que a gente faz de boas ações que não precisa aparecer ali no Facebook, porque não é isso aí que vai te direcionar para ser eleito ou não. Agora, já falando nisso, eu quero que você comente também um pouquinho de alguns atributos aí que o candidato tem que ter para que as pessoas valorizem e consigam identificar se vale a pena ou não, né? Eu quero mandar um abraço aqui pro vereador Chagas. Tá, meu parceiro nosso aí. Um abraço, Chagas. Oi, Chagas. Um abraço nobre. O Chagas faz uma coisa de um atributo que eu vou citar aqui. Ele faz naturalmente isso. Isso é fácil. As pessoas perguntam para nós o que a gente faz realmente. O que o Elton e o Marcelo fazem? O Alex em breve vai estar também fazendo parte de um projeto conosco aí. O que a gente faz? Nós somos especialistas em fazer o básico. Nós fazemos o básico bem feito. Nós não buscamos fazer o sofisticado. O sofisticado nós fazemos, primeiro, se for preciso fazer, e segundo, se der um espaço para fazer. Porém, nós somos especialistas em fazer o básico. O que é o básico? O que eu estou falando sobre atributo de político? Primeiro pré-requisito do político. Independente se você está candidato, está em campanha, se elegeu ou não. Cumprimente as pessoas quando você entrar no local. Fechado. É um absurdo, nós tivemos uma presença esses dias atrás de um deputado que entrou num restaurante onde tinha mais de 100 pessoas, o cara passou reto. Isso aí tem que acabar. Estou me direcionando agora aqui a você lá do bairro, pai, a mãe de família, que está nos ouvindo agora, está nos assistindo agora. Isso aí tem que acabar. Então a primeira coisa, e o Chagas faz muito bem feito isso aí, cumprimentar as pessoas de mão pegada, porque a mão não gasta. Eu aprendi isso com meu falecido avô. Então cumprimentar as pessoas, fazer um básico bem feito. Perguntar para a pessoa, está tudo bem com a senhora, com o senhor? Que bom que a senhora está aqui hoje. Fazia tempo que eu não lhe via. Eu quero agradecer a senhora votou em mim. A senhora acreditou no meu projeto, a senhora pediu voto para os dois vizinhos do lado. Isso eu quero fazer. Quando é que eu posso visitar a senhora lá? Eles não fazem isso aqui. Eles se elegem e ficam naquele salto. Criam aqueles degraus e ficam acima olhando as pessoas. Isso aí tem que acabar. Quem é que acaba com isso? Você, o povo, nós temos condições de mudar esse tipo de coisa aí. Quando você pegar um deputado, um vereador, ou qualquer político que entrar num local e não cumprimentar você, pode levantar e lá, escuta aqui, tu não está me cumprimentando, por quê? Você precisa de mim, eu sou o teu combustível. Não está gostando, tem que largar para outro. Agora, se você vem pedir voto para mim na minha casa e aqui você me desconhece, isso é um absurdo. E lamento em dizer isso, mas muito disso aí acontece em situações cotidianas aqui. Eu já vivenciei várias, ninguém me contou. Eu já vivenciei esse tipo de situação. Então, o primeiro atributo é cumprimentar as pessoas e ser, é o que o Marcelo fala, ser gente. O que é ser gente? É ir lá perguntar, se interessar pela pessoa, se aproximar dela. Segunda coisa, se capacite você que é político. Aprenda pelo menos a falar de uma forma mais forte. O que é isso? Não é falar certo ou errado, mas é convencer, é facilitar o processo de entrada de informação do teu combustível, que é o teu eleitor. O teu eleitor quer falar também, ele quer ser ouvido. Então se aproxime dele diferente. Não fique gerenciando a coisa lá da Câmara de Vereadores, ou lá da Prefeitura, ou lá do teu gabinete como secretário. Se aproxime, se você tem ambição realmente, se aproxime do teu cliente, que é o teu eleitor. Terceiro atributo, se una às pessoas sem buscar nada em troca. Faça alguma coisa por fazer, participe de alguma coisa. Faça isso aí por fazer, você vai entender que lá na frente tem um resultado bem melhor, bem mais forte realmente, vai facilitar inclusive teu custo de campanha. Olha. Tá. Alex, estou à disposição. Elton, eu ainda tenho uma matéria para passar aqui do lançamento do livro ontem do Daniel Gaio. Uhum. Opa, coisa boa. Então eu vou pedir para você fazer suas considerações finais, mas deixando a porta aberta aqui para que numa próxima oportunidade a gente venha aí falar um pouquinho mais de política, para você contar um pouquinho das suas experiências. Até posso citar aqui que uma eu já conheço, que foi em Anitta Garibaldi com o Beto Marim. Ivonir Fernandes. E o Ivonir Fernandes, que era o prefeito lá, né? Nós ganhamos a eleição lá.
Mas o Beto Marinho, que foi prefeito lá de Anitta, é uma pessoa assim que a gente sabe que tem um contato muito próximo contigo e te respeita. E eu, particularmente, participei do teu treinamento e também tivemos uma parceria em alguns trabalhos. E sempre aprendo contigo. Trabalhos que sempre geraram aprendizados. Sempre aprendo contigo, cara. Então, quero te agradecer. Deixa eu só interromper. O candidato que nós prestamos um serviço há um pouco tempo atrás, eu e o Alex, o candidato que era bom, viu? Nós é que era ruim. É. Mas quem sabe quem é, bota na balança e faz a sua opção, né? Verdade. Depois nós secramemos. Miller, nós temos aquela matéria do livro. Então vamos fazer o seguinte, eu vou fechar aqui com o Elton, vamos fazer o encerramento e aí você acompanha a matéria que foi feita ontem no lançamento do livro do Daniel Gaio Sirosca, que lançou ontem o livro Jonas no Mundo das Ideias. Então, Elton, muito obrigado pela tua participação, meu professor, e tamo junto aí, meu irmão. Ok, eu quero agradecer, Miller, obrigado pelo espaço, a você, Alex, que é uma excelente pessoa. O Alex está sempre me ajudando, um rapaz sensacional. Sabe que eu devo obrigação para esse rapaz aqui, ele me ajuda sempre. Então, eu reconheço isso em público, não tenho dificuldade nenhuma em dizer isso. Para mim é um prazer, uma honra ter a oportunidade de interagir com o povo lajeano nesse canal tão prestigiado aqui. Eu estou à disposição, Alex, para falar sobre os assuntos que a gente realmente interage, gosta e trabalha em cima disso aí, que existe uma similaridade que a gente gosta nessas coisas aí. Estou à disposição, agradeço a participação de vocês também, agradeço o interesse. Se vocês quiserem conversar conosco, é pelo blog, é só digitar no Google consumerlages.blogspot, vai abrir o nosso link lá, programa Endeavor. Ou se não, na escola Começo Feliz, na subida da Correia Pinto, rua Correia Pinto 544. Os telefones 3225-1365, 3225-1365 ou 9989-7165. Estou à disposição de vocês, obrigado a todos. Tenham um ótimo restante de semana. Saúde e força aí, né? Ok, então tá aí. Esse é o professor Elton Pires, nosso amigo aí, profissional da área de marketing, manja aí da questão política, tem os treinamentos aí de programação neurolinguística também e tem aí esse trabalho bacana das matrículas abertas e com bolsa de estudo lá na Escola Começo Feliz, um trabalho aí que o Elton está desenvolvendo também, está à frente aí junto com o Marcelo Veiga. Forte abraço para o Marcelo. E agradecendo você, amigo internauta, você que nos acompanha através da Imagem TV, nós vamos encerrar com a matéria do lançamento do livro Jonas no Mundo das Ideias. Então, um forte abraço a todos e amanhã estamos de volta na Imagem TV com o programa Na Boca do Povo. Até lá. Você que nos acompanha através da Imagem TV, hoje estamos aqui para o lançamento do livro do Daniel Gaio Sirosca. Daniel lança o seu livro Jonas no Mundo das Ideias. Vamos conversar aqui um pouquinho com ele sobre o tema desse livro, uma noite totalmente especial, né, Daniel? Muito obrigado. Realmente estou muito emocionado. Como é que eu poderia falar? É a primeira vez, né? O lançamento do primeiro livro, a gente se emociona. E, bem, como eu poderia abordar o livro para você? Já chego falando o tema do livro e a sinopse. Tudo bem? Então tá. O que eu me propus no livro? O livro, ele é filosofia e história numa linguagem acessível a todas as idades. E ele, na breve sinopse dele, é a história de um garoto pré-adolescente que, como característico de muitos pré-adolescentes, se revoltam com os pais e por não delegarem muita autoridade para a criança, e eles fogem, empreendem uma fuga. Fugindo de casa, ele persegue a linha férrea e encontra um personagem chamado Menestrel Errante. Esse Menestrel Errante conduz esse personagem do livro, que se chama James, inicialmente, para o mundo das ideias, onde é rebatizado como Jonas. Daí, Jonas no mundo das ideias. Mesmo contra a vontade do garoto, o garoto acaba aceitando o nome Jonas. E, como uma nova pessoa, com um novo nome, num novo mundo, ele deve, logicamente, se portar como as demais novas pessoas que ele encontra naquele mundo, que seria saber o que é degustar palavras. Só que, para o menino aprender a degustar palavras, ele precisa passar por 12 desafios, aos quais, ao término dos 12 desafios, ele
enfim, chega no ápice do livro, que é o Aprender a Degustar Palavras. E é um livro que é diferente de muitos outros, porque eu me propus no Jonas do Mundo das Ideias a pôr um código nele para atrair as pessoas também, como uma linguagem diversificada, que a gente tem que sempre dar algo a mais para o leitor. Posso dizer que o meu algo a mais que eu propus para o meu leitor é, além de dar noções de história e de filosofia numa linguagem acessível a todas as idades, é dar um código a ele, para uma maneira lúdica ele desvendar as palavras que estão ocultas por um código pitagórico, onde ele converte as letras em números para depois converter os números em letras e assim desvendando letra por letra as palavras que estão ocultas no código. Não é tão complicado como parece o código, mas é muito divertido. Só que eu friso, esse livro, se você ler do início ao fim, você vai entender e vai ter uma excelente leitura. O código é uma experiência a mais para o leitor. É para quem se propõe a esse desafio. Daniel, o principal objetivo, então, do livro Jonas no Mundo das Ideias? Bem, como havia dito, o principal objetivo do livro Jonas no Mundo das Ideias é levar história e filosofia para as pessoas numa linguagem acessível a todas as idades. Daniel, vem mais livros por aí, né? É possivelmente, só que como um bom escritor, eu sou muito sistemático e detalhista. E muito perfeccionista seria a palavra correta. Então, eu tenho já na gavetinha uns 7 livros, só que ainda revisão, análise do escritor, mais uma revisão, mais uma análise, para entregar algo digno de uma excelente leitura para os meus leitores. Daniel, resume para a gente, então, o teu sentimento nessa noite tão especial com o lançamento desse livro. Olha, esse livro, apesar de ser homem, é como se estivesse ganhando um filho, porque é o primeiro, é algo inusitado, é um sentimento é muito emocionante, porque é o primeiro e quem der, e digo eu, espero do fundo do coração que seja o primeiro de vários. Sabe, porque é muito emocionante. Muitas pessoas pegaram na minha mão, apertando a mão, me cumprimentando, sentiram que minha mão estava fria, porque de fato é uma experiência nova para mim. E isso toca muito. Daniel, parabéns pelo lançamento do seu livro e que venham aí os novos livros e a gente torce muito por você. Parabéns aí em nome de toda a equipe da Imagem TV. Muito obrigado por você e por toda a equipe. Obrigado. Aqui vamos conversar com a dona Andréia aí que tem apoiado, é patrocinadora aí do Daniel no lançamento desse livro, né, Andréia? Boa noite, bem-vinda na Imagem TV. Boa noite a todos. Eu gostaria de dizer que para mim foi muito gratificante poder participar desse processo, né, um processo de construção. Esse livro, ele é um verdadeiro estímulo para o crescimento, né, porque a filosofia, ela estuda a vida, né? E você estudando a filosofia, automaticamente você aprende a se conhecer, né? E na verdade o que mais me encantou nessa obra foi isso, né? Poder oferecer uma ferramenta de transformação. A senhora, então, no caso, é uma das patrocinadoras, né, deste livro, né? Isso mesmo, isso mesmo. Justamente por entender, né, que é uma ferramenta, nós resolvemos investir, né, com muito carinho, até porque conheço bem o Dani, conheço a família toda e acompanhei todo esse trabalho, né? Então é muito gostoso poder participar de tudo isso. A gente conseguiu perceber ali a emoção dele, ele contou pra gente aí em off, né? Que num passeio na casa do avô faltou luz e ele começou a escrever, né? Então a inspiração ela vem a qualquer momento, né, André? A inspiração do Daniel é fantástica, né? Esse livro, lendo esse livro, vocês vão perceber quanta riqueza de informação, quantos detalhes, a contextualização, a forma como ele é escrito, né? Porque é um livro para todas as faixas etárias, para todas as idades. Então, é só lendo mesmo, né? Eu convido, na verdade, todos a degustar esse livro e com certeza viver melhor a partir dele. E o que lhe atraiu, o que levou a senhora a ser uma apoiadora, foi o talento do Daniel, né?
Com certeza, é um talento assim fabuloso, né? Uma pessoa especial, porque além desse livro, ele tem outros também para lançar. Ok, André, obrigado pela sua participação e parabéns aí pelo apoio ao Daniel. Obrigada, obrigada a vocês também pelo apoio. Altair, prestigiando aí o lançamento do livro do Daniel Gaio, né? E qual o seu sentimento, já que a senhora que tem acompanhado e tem se dedicado tanto à classe dos escritores aqui na cidade, né, professora? Pois é, o Daniel, eu sempre brinco que é o menino de ouro da Associação Lagiana de Escritores, porque ele tem uma leitura muito consistente e ele é um leitor que vem se dedicando à elaboração deste livro, eu digo, a vida inteira. Porque ele leu muito, aprendeu muito e o resultado disso é este livro. Ele diz que levou 6 anos do processo criativo, né? Mas na verdade é o resultado de uma vida de leitura. Porque ali ele colocou todo o conhecimento dele de história, de filosofia, de mitologia, da Bíblia, né? Entre outros conhecimentos, e criou em cima dessas ideias todas, né? Então o Daniel realmente é uma revelação. E como ele tinha problema, né, para aprender a ler e a escrever, nós consideramos isso um grande ato de superação. Então, além da superação que ele teve ainda muita criatividade, muita leitura e muito estudo em cima. Professora, qual o seu sentimento vendo aí a luta e como a senhora destaca aí o empenho e a superação? Qual o seu sentimento hoje vendo, então, nascer aí o filho do Daniel, né, o livro dele? Exatamente. Olha, isso para a gente é uma emoção que não tem tamanho, não tem palavras que consigo descrever. Porque eu sempre digo, não existe dom. Existe um caminho bem trilhado, bem ensinado, bem orientado, que qualquer um é capaz de aprender tudo. Ok, muito obrigado pela sua participação, professora, e parabéns aí pelo trabalho que a senhora faz frente à Associação dos Escritores aí na nossa cidade. Muito obrigada.